antes de instalar o comando de válvulas, eu vou passar uma dica para vocês, dica master, hein? Essa broquinha é uma broquinha 1.16. A gente faz um furinho nesse selo da galeria de óleo que ladeia o comando aí na parte frontal do bloco. Fazendo esse furinho, vai melhorar a lubrificação da engrenagem de corrente de distribuição. Isso aí é para motor que vai girar muito. Broquinha é 1.16, tá? E é o caso desse bloco aí, né? Bom, fizemos o furinho, aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos lubrificar as buchas de comando com óleo que a gente vem lubrificando tudo. Nesse caso é um 2050. Eu uso Castrol GTX, tá certo? É o óleo que vai no cárter, inclusive. Com a diferença é que nós vamos colocar um Militec lá, ok? Lubrificou tudo. Agora, o que que nós fazemos? O comando, quando vem novo, ele vem com a graxa de break-in. E break-in você já sabe o que é porque tem aqui no curso. Você tem que colocar nos lobes do comando, não na parte que trabalha na bucha, mas no lobe, você tem que colocar essa graxa. Colocou nos quatro primeiros lobes aí, encaixa, aí para aí na bucha, aí você passa de novo ali. Opa, deu uma piscada. Tá vendo? Passou nos quatro próximos. Aí você insere o comando um pouco mais, passa só nos lobes, não passa na parte que vai ficar na bucha. Faz isso daí, ó. Insere mais um pedacinho, coloca na outra, colocar você espalha com o dedo. Aí nós rosqueamos ali um parafuso 3 oitavos ali na ponta do comando para facilitar o encaixe dele, ok? Coloca o comando. Beleza. Aí todos os lobes estão com a graxa de break-in. Essa graxa vai ser passada também aonde? Vai ser passada na bundinha dos tuchos. Bom, tá aí a placa, ó. Você vê que a placa, ela tem um furinho a mais aí. Esse furinho foi feito para quê? Para que aquele furinho que nós fizemos no selo do óleo consiga jogar óleo para fora. Para fora, certo? Esses furos aí não existem na placa original. Tá vendo esses dois aí ladeando o comando? Se não tiver esse furo, o que que vai acontecer? O óleo vai ficar para dentro da placa, não adianta fazer o furinho no selo. Bom, colocou, o comando tá lá dentro, coloca a plaquinha, os parafusos estão com Loctite, tá vendo? Você põe o Loctite, ponteia na mão. E depois aperta firme com o torquímetro. Tem o torque lá na nossa tabelinha, tá? Nós vamos apertar aqui com a chave L. Essa travinha aí, ela segura o comando no lugar, né? Agora encaixou direitinho. Esse parafuso ele é assim mesmo, o original é assim mesmo, tem essa marcação. Colocou, tá com Loctite. O que nós fazemos? Aperto. Aperta com o torquímetro, aí está encostando na chave L. Na sequência, vai apertar com o torquímetro e o torque aí a gente tem na tabelinha. Beleza? Isso aí já finaliza a instalação do comando. O importante é não esquecer a graxa de break-in, tá ok? Porque esse comando não arredonde depois. Valeu, galera. Vambora.